Fala galera, sejam bem-vindos novamente ao canal do The God Fat. E eu acabei de ver uma notícia bombástica, janeiro tá pegando fogo, hein? A Sony revelou hoje, segunda-feira, 31 de janeiro, o último dia do mês, a aquisição do estúdio Bungie. Esse estúdio é responsável pela franquia Destiny. O valor da transação foi algo em torno de 3,6 bilhões de dólares, algo aí perto de 19 bilhões de reais. E esse anúncio acontece basicamente 2 semanas depois de uma das maiores transações da indústria dos games, que foi a compra da Activision Blizzard pela Microsoft, pela bagatela de 68,7 bilhões de dólares. Foi a maior transação na história da indústria dos games. Esse acordo, que deve demorar um pouco ainda para ser finalizado, vai firmar a Bungie como um estúdio independente da Sony. E os games vão ainda continuar multiplataforma. A Bungie, atualmente, ela mantém o Destiny 2, que é um jogo grátis, mas ele conta com várias expansões pagas que vão sendo lançadas ao longo do tempo. E a Bungie também deve revelar logo um novo projeto que eles estão trabalhando, um game aí que ainda está em desenvolvimento, que não foi revelado. O presidente da Sony, Jim Ryan, ele comentou sobre a aquisição. Ele fala aqui: "Nós temos uma forte parceria com a Bungie desde a concepção da franquia Destiny, e eu não poderia estar mais animado de dar ao estúdio as boas-vindas à família PlayStation." Já o CEO da Bungie, o Pete Parsons, ele comentou num blog do PlayStation que o estúdio ainda vai manter o controle criativo sobre os seus jogos. Ele comentou que a Sony vai ser um parceiro incondicional na visão dele de criar entretenimento aí que se arrasta por várias gerações. Essa é outra notícia bombástica que cai no mundo dos games, né? Porque não faz 2 semanas que a gente ficou sabendo da notícia da Microsoft, e agora é isso. Parece uma guerra, né? E tudo em janeiro, tudo acontecendo em janeiro ainda. Imagina o que tá pra vir nesse ano na indústria dos games ainda. Tem muita coisa que vai acontecer, eu tenho certeza. A preocupação geral da galera é a multiplataforma, né? Vai ser exclusivo, não vai ser exclusivo? Isso, as negociações estão em andamento, então só o tempo vai dizer. A gente não tem como saber ainda. O CEO da Microsoft já falou que os jogos da Activision, o Call of Duty, devem ser multiplataformas. Ele falou lá no tweet pra galera não se preocupar com isso aí. Mas isso é questão de tempo, a gente só vai saber com o tempo. Não tem como dizer agora, como confirmar. O dia de amanhã, dinheiro fala mais alto. Mas enfim, negócio, eu vejo como sendo negócio manter multiplataforma. Quanto mais gente jogando, melhor. Quanto mais gente gastando, melhor para as empresas. Mas tá aí, mais uma notícia bombástica. Galera, se você gostou desse conteúdo, compartilha o vídeo, dá aquele like maroto. Até a próxima. Tchau.